Olá, seja bem-vindo a essa série Princípio Inteligente das Plantas. Hoje eu vou falar sobre a lição 102, que é o tema Ontogênese recapitula a filogênese. Esse é o enigma no meio da biologia. É o enigma. A ontogênese significa transformação do indivíduo desde a fecundação do óvulo até as formas adultas. A ontogênese é essa transformação, que ele está lá no ovo até virar um ser adulto. Tem muitas transformações acontecendo isso. E essas transformações é mais ou menos repetida. É repetida no homem, no animal, na planta, vai tendo a multiplicação, uma célula, duas células, quatro células, vai obedecendo a sequência. A filogênese é a evolução das formas vivas, inferiores modificando através dos tempos para produzir outras mais elevadas. É como é que umas formas inferiores vai produzindo outras mais elevadas. Isso é uma grande discussão. Sempre houve discussão no meio da filosofia, na discussão filosófica e da ciência. Ela não sabe explicar e quer criar hipótese para explicar como é que o inferior vai dar origem ao superior, como é que isso vai acontecendo, querendo explicar só no componente material, no componente da química, na frequência da física. Ela tem dificuldade. Só que eu estou chamando a atenção que nós temos já discussões do princípio inteligente, do perispírito, do modelo organizador biológico, para você poder entender isso dentro de uma lógica que eu vou trabalhar com vocês isto hoje. A recapitulação na embriologia é um enigma, como eu disse. No início, os embriões se parecem semelhantes. É muito parecido um embrião de uma galinha, não é? De uma tartaruga, de um cavalo, de um homem. É muito parecido no início. É como se ele estivesse recapitulando tudo aquilo de novo. Isso é muito interessante isto. Todas as espécies tiveram a mesma origem e transitaram pelas mesmas formas no passado. O estudo do desenvolvimento dos seres, ele até admite que a mesma origem e foram, mas ele não traz a ideia do princípio inteligente para essa discussão. Por isso que fica um vazio, um elo perdido que ele não entende como é isso. O princípio inteligente, o perispírito, o modelo organizador biológico, precisa ser discutido nesse capítulo de ontogênese, recapitulando a filogênese. Precisa ser, vim. A organização embrionária fornece a substância, ou seja, o ovozigoto vai ter a substância que vem lá da genética do pai e da mãe. Mas o espírito é que vai dar forma. A forma vem daí. A forma propicia determinações das funções. As funções produzem substância que catalisam o desenvolvimento de certos tecidos e o estado de maturidade das células que torna susceptíveis as substâncias que catalisam o início do surgir dos elementos orgânicos. Sob a ação do modelo organizador biológico, novas formas, novas funções tornam-se adultos. Está armazenado as informações biológicas. Está armazenadas as informações da história pregressa das reencarnações anteriores.
está lá armazenado no corpo espiritual, no psicossoma, no perispírito, a história, as pregressa das reencarnações. A autogênese recapitula a filogênese, porque tem todo esse armazenamento lá. E como entender isto sem trazer a discussão da paligênese, ou seja, da reencarnação? Como entender isso sem trazer a discussão do perispírito, do modelo organizador biológico do Hernande? Como trazer isso sem a discussão dos modelos organizador de alguns cientistas como Burt, como Cedrak, que já está dizendo aí a formação? Mas eu quero chamar a atenção para algo que vai dar para você compreender. O Chico Xavier, no livro feito há muito tempo, Missionário da Luz, psicografia do André Luiz, por essas mãos abençoadas do Chico. O André Luiz, estudando o fenômeno da reencarnação do Sigismundo, que era um espírito que ia reencarnar entre nós, ele vai lá estudar. E vem um professor dele, o professor Alexandre, está ensinando para ele uma série de coisas para entender por que é que a ontogênese recapitula a filogênese. Aí vai ensinar. E essa página é lindíssima. O Alexandre falando para o André Luiz como é que isso acontece. Eu peguei uma pequena parte e vou repetir para vocês. Olha como é que o Alexandre diz para o André. Não se esqueça, André. Não se esqueça, André, que a reencarnação significa o recomeço de processos de evolução ou retificação. Lembre-se, André, de que os organismos mais perfeitos da nossa casa planetária procedem inicialmente da ameba. Olha o que ele está dizendo. Por exemplo, como o homem precede lá da ameba. Ora, recomeço significa recapitulação ou volta ao princípio. Por isso mesmo, em seu desenvolvimento embrionário, o futuro corpo de um homem não pode ser distinto da formação do réptil ou do pássaro. Ele está dizendo que vai recapitular a mesma coisa que o réptil e o pássaro vai recapitular. O que opera a diferenciação da forma é o valor evolutivo contido no modo perispírito do ser que toma os fluidos de carne. Ele disse que a diferença é só o caminho evolutivo de cada um. Se ele é mais, ele vai repetir menos histórias, porque o outro ainda não chegou lá, mas vai todo repetir a mesma história. Assim, pois, ele está dizendo ao André, ao regressar à esfera mais densa, como acontece ao Sigismundo, porque ele está analisando a reencarnação do Sigismundo, é indispensável recapitular todas as experiências vividas ao longo de nosso aperfeiçoamento, ainda que seja por dias ou horas, ora, ou breves instantes, repetindo em curso rápido as etapas vencidas ou lições adquiridas, estacionando na posição em que devemos prosseguir no aprendizado. Ele estaciona ali onde vai progredir. É a partir de agora que você vai começar um novo aprendizado. Logo depois da forma microscópica da ameba, surgirão no processo fetal de Sigismundo os sinais da era aquática da nossa evolução. E assim por diante, ele diz,
todos os períodos de transição, ou estações de progresso que a criatura já transpôs na jornada incessante do aperfeiçoamento, dentro do qual nos encontramos agora na condição de humanidade. Olha o que ele está dizendo, as informações que o André Luiz está dizendo, é aquela que nós sabemos, o princípio inteligente precisa treinar no inorgânico, ali nos elementos, treinando as formas, a geometria. Por isso que a simbologia é tão importante no estudo do psiquismo. Treinando, é lá nos cristais que ele vai treinando as formas. Quando isto adquire, por isso que os cristais é como se tivesse um corpo etérico lhe dirigindo. Mas quando isso está pronto, ele vai treinar a irritabilidade, os impulsos nas bactérias, nos fungos, na ameba, como diz aqui o André. Depois ele vai treinar as sensações nas plantas. Depois vai treinar os instintos nos animais. E quando chega no homem, vai treinar o livre-arbítrio, a consciência, a ideia do bem e do mal, a ideia de Deus. E quando chegar no ser angelical, vai treinar as virtudes divinas para que a sua angelitude cresça mais na direção crística. Aí nós vamos entendendo como tudo se organiza. Do átomo ao arcanjo, tudo está organizado. Aí nós vamos entender a ontogênese, recapitulando a filogênese, na hora que você traz a discussão do princípio inteligente, traz a discussão da reencarnação para a evolução, o estudo da evolução. Então, eu queria chamar a atenção aos companheiros que estudam esta área, os botânicos, os agrônomos, as pessoas que estudam a fisiologia vegetal, que estuda o desenvolvimento vegetal, traga a compreensão do princípio inteligente nas plantas para você avançar no seu caminho. Sem trazer essa compreensão, essa discussão, você fica limitado. E nós queremos que você quebre. Você está estudando a evolução só numa visão material. Nós não estamos dizendo que você está errado, você está certo, só que tem mais coisa. E essa mais coisa vai trazer a compreensão do princípio inteligente para a discussão. Meu amigo, é uma série. Se você gostar, vai trazendo, bota isso para a discussão, bota isso para frente. Hoje, na lição 102, ontogênese recapitula a filogênese. Que Deus te guarde. Boa sorte. Até o próximo encontro nosso nessa série Princípio Inteligente das Plantas. Muito obrigado por você estar nos acompanhando. Até o próximo encontro nosso nessa lição O Princípio Inteligente das Plantas.